Hoje eu acordei mais cedo, tomei sozinho chimarrão. Procurei a noite na memória, procurei em vão. Hoje eu acordei mais leve, nem li o jornal. Tudo deve estar suspenso, nada deve pesar. Hoje eu acordei livre, não devo nada a ninguém. Não há nada que me prenda aqui. Hoje eu acordei, agora eu sei, viver no escuro, até que a chama se acenda, verde, quente, erva, ventre, dentro, entranhas, mate amargo, noite adentro, estrada estranha. Nunca me deram mole, não. Não sou a fim de pactuar. Se pensam que tenho as mãos vazias, se pensam que as minhas mãos estão presas, mãos e coração livres e quentes, chimarrão e leveza. Mãos e coração, livres e quentes, chimarrão e leveza. Relax, paraguarienses. Relax, paraguarienses.